Daí, galera, beleza? Mito Golkin aqui, estamos com mais um vídeo de reação. Sejam bem-vindos ao canal, canal aqui focado em PlayStation, Xbox e um canal sem fanboy, sem fanboyismo, tá? Conteúdo aí bem legal pra vocês que o mundo dos games tá precisando. É o seguinte, mano, saiu um trailer aqui que o pessoal me mandou, o Chrono Odyssey, tá? Que é um jogo MMO de mundo aberto. Eu não tenho problema com MMO, pode ser RPG, pode ser MMO, pode ser o que for. Né? Se o jogo for bacana, eu vou jogar. Mas o que acontece, né? Tem vindo tanta bomba ultimamente que eu não tô mais conseguindo hypar mais nada, sabe? Eu não consigo mais hypar. Eu acho que hypar é uma palavra muito forte, sabe? Claro, o cara não pode perder esse amor pelo bagulho, né? Essa vontade de querer ver coisas novas no mundo dos games. Porque tem, né? Nem tudo é isso que aí que a gente pensa, mas é difícil, né? Eu peguei tanta tralha ultimamente pra jogar, o mundo dos games tá... O desenvolvedor parece que não quer, né, cara? E o jogo aqui é um jogo, acho que é coreano, japonês, não sei o que que é, mano. Mas eu sei que ele é um jogo desconhecido, de um estúdio desconhecido, um estúdio Npixel. Eu não sei, mano, vamos lá, vamos ver, tá? Vamos ver aí. E ver como é que tá essa parada. São 3 minutos e 55 de vídeo, tá? Em 4K. E vamos dar ali. Vamos ver. Depois a gente volta e avalia a situação. Npixel. Nunca ouvi falar. Olha só. Pô. Movimentação meio cagada ali, mas. Parece boneco de Souls, né? Ó a luta, vamos ver isso aí. Ó, não vou mentir. Bacaninha. Toma, arrancou o braço ali. Lag, já vi lag ali. Olha que legal. Pô, legal que os bichos pareciam um corvo. Várias classes, ó. Uma maga aí, ó. Lag, muito lag. Bastante lag. Pô, legal. Ai, foda, né? Os caras são filho da puta, mano. Legal o negócio. Vários bichos diferentes, olha. Tipo um Black Desert, um Crimson. Tem CGI? Tem história? Olha o tamanho dessa porra, mano. Caramba. Tem bicho grande no jogo, é? Vários guerreiros matando. Nossa, velho. Olha aí. Parece a Kyuubi, mano. Congelou. Ó, tem cenas, ó. Olha o tamanho dessa incrível. Ah, mano, é não, velho. Aí estão deixando a gente sonhar, mano. Ah, velho. Olha essa porra aí, mano. Ah, cara, quando exagera é o meu medo, mano. Quando chega nesse estado, eu penso, e eu já, o alerta já começa a apitar. Porque daí é muita promessa e, né, grandiosidade. Me desculpe, mano. É foda, ultimamente não tá fácil, mano. Eu consigo mais hypar os bagulho, entende, mano? Pô, tá foda pra cacete, né, mano? Isso aí tá top, mano. Tá topzera, pô. Mas daí, como é que faz daí? O cara hypa e, né, e pau no seu ânus aí. Como é que fica? Loucura. Quantos NPC na tela aí? Eu tô na frente aqui. Um monte de NPC ali. Parece aquelas mega batalha do Diablo, tá ligado? Vocês já jogaram Diablo? Aqueles mega boss fight que tem, que são os dragãozão. O próprio Diablo 4 teve uma, quando a gente jogou aí.
Mega, parece, né? Uma mega fight. Várias classes, ó. Parece que aquela mina que tava ali aparecendo, aquela maga, sei lá, que ela invocou isso aí, né? Do mal lá. Vou dar um play pra ver aqui. Meteoro caindo. Muita magia, muito poder. Mas tem cenas, né, cara? Ó. Ó, parou o tempo. Tá, mas pera aí, como é que para tempo em jogo online, cara? Vai ser single player isso aí ou vai ser multi, cara? Vai ter modo single player? Ou não parou o tempo e parou só os NPC? Ah, mas aí é complicado, hein, cara? Não... É, foda. Eu ativei meu modo cabreiro total, tá ligado? Ativei o modo desconfiadão. Desconfiadão aí, mano. Ó, voltou com o tempo. Ó, mas parou o tempo todo. Mas que isso, mano? Como assim? É, tem cenas, tem história o jogo. Normalmente a MMO não foca nisso. Ó, tem cenas, ó. Ué. O gráfico tá bacana, não é nada surpreendente, mas é. Eu dá pra dizer que é nova geração, né? Tá bonito o visual. Tá padrãozão, né? Tá top. Ó, várias cenas, ó. Um bicho ali. Olha! É tipo um Final Fantasy XVI, né, cara? Visual, assim, tudo, modelagem. Ah, cara, complicado, né? Complicado. Ai, pai, você acabou? Aqui a plataforma, ó. Steam, Play 5, Series S e X. Tá, beleza. Vamos voltar aqui do começo. Aqui, ó. Deixa eu tirar o som. Vamos lá. É, assim, bonito, bonito, né? Muito bonito. Vários biomas, pelo que eu pude perceber. Vários biomas e tal. Mas daí é aquelas coisas, né? Como é que vai ser aí? Questão de armaduras, menu, sistema de progressão, esse tipo de coisa, né? Porque trailer, mano, trailer é trailer, não adianta. Trailer é para enfeitar. Umas coisas que eu percebi aqui, por exemplo, quando ele briga, muito legal os efeitos. Parece tipo. É tudo muito atualizado, né? Tudo muito atualizado. Só que, tipo assim, como é que vai ser, né? Será que ele vai ter um single player isso? Quando que vai sair? Não teve data. Já começa errado aí, né? Não teve data. Quando ele bate, parece que eles colocam tipo um filtro de Sharpen, ó. Quando ele bate, uma nitidez exagerada. Olha só. Tá vendo? Fica aqui no contorno, ó, da espada aqui, do fogo. Fica um efeito muito estranho. Não sei dizer isso. O que que é isso? Se é do vídeo. Mas, é, fica, ele fica meio coisado, né? Mas não sei dizer, cara. É, claro, um pouco eu fico assim porque é mais um jogo na lista. Quantos jogos eu já trouxe reação aqui que a gente nunca mais viu falar? O próprio Crimson Desert, que é da criadora do Black Desert, não tem mais nada, não tem mais nenhuma informação, né? E sei lá, mano. Bonito o jogo tá, uma proposta bacana. Isso aí não tem como eu negar, não, tá? Tem brutalidade. Tem violência, tem essa parada do Cronos aí, né? Que tem que ter uma história, já que eu vi as cutscenes, tem que ter história, tem que ter uma pegada ao jogo. Será que vai ser permitido jogar single player? Será que vai ter como customizar armadura, espada, essas coisas? Como é que vai ser essa parte toda, né? Não tem uma HUD pra gente ter uma ideia aí. Mas ó, essa parte aí eu fiquei meio assim, né? Porque ó, o lag aí é muito grande, não é nem efeito de tremedeira, é lag mesmo. Quando muda pro cara ali, ó. Quando muda e ele vai bater, ó, é lagzão. Tipo como Crimson Desert. Vocês pegar o trailer do Crimson Desert, vão ver que tem bastante lag. E ó, várias cenas violento, pá. Os efeitos de fogo e tudo. Cara, eu sou um cara muito observador. Eu tenho isso comigo desde sempre, entendeu? Eu gosto de observar tudo. Para mim dar uma boa analisada, sabe? Para saber como é que é a parada, se tem futuro ou não, ou algo do tipo. Cara, tá me parecendo que é um jogo que tá bem avançado, né? Tá bem avançado o jogo. Ó, tem aí o estilo da gameplay. Ó, isso é uma cena, isso não é in-game, lógico que não.
Mas, pô, deu a cena, aconteceu, já partiu pra uma boss fight, os caras estavam andando a cavalo, então era uma missão, né? Como é que funciona isso? Tudo isso eu quero saber, mano. Chrono Odyssey foi anunciado pra Play 5, Xbox e PC. Então é console confirmado, não é só PC. Isso aumenta a credibilidade de que vai sair, né? Anunciar pra console junto aumenta a credibilidade. Mas não pode garantir que ele vai chegar a isso aí, ó. Isso aí. Mas eu nunca tinha ouvido falar disso aí. Então é a primeira vez que eu vejo gameplay e tudo. Adorei. Esse é pra mim o bicho mais da hora que eu vi. Eu gosto desse tipo de coisa, bicho grande na tela. Lutas grandes, entende? Eu acho bacana isso aí. Gostei da movimentação, parece ser uma um pouco de uma inteligência artificial que os caras usam em jogos Dark Souls, sabe? Que o bicho tem aquela variação, não é, não é aquela IA burra que fica, vem dar um golpe e tu esquiva, vem dar um golpe e tu defende, não, parece que ela tenta sempre dar o contra em ti com várias variações de animação. Claro, eu não estou hypando, tá? Eu apenas estou animado, não é hypado, tipo, é esperançoso, entende? Algo do tipo assim... Ok, eu vi o trailer, agora é restar saber se vai sair, entende? Não tô querendo dizer que, meu Deus! Mas na thumbnail eu vou botar assim, ó. Pra chamar atenção. Eu vou botar assim, ó. Ah! Porque, porra, não, convenhamos, né? Quando esse bicho aparece, é de ficar de boca aberta, né? Tamanho da porra da cena, mano. Ó lá. Olha aí essa cena aí, ó. Essa aqui vai ser a thumb, ó. Essa aí vai ser a thumb. Mano, bizarro. É de, ó. É de se espantar. Mas será que vai ser assim? Essa é a minha pergunta. Será que a gente vai ver isso aí, mano? Eu não sei, mano. Eu não sei. Eu já tô no estado... Modo cabreiro on, né? Modo desconfiadão. Eu já não caio mais em... Eu não caio mais nessas porra de trailer, não, mano. Eu já aprendi na... Já aprendi da pior forma possível, já. Eu só acredito eu jogando. Eu jogando o jogo. Não hype mais nada. Só de estúdios que a gente conhece, sabe? Nem assim dá pra confiar mais, hein? Nem assim. Enfim, mano. É, tá aí. Adorei. Adorei o que eu vi. Gostei bastante. Promissorzaço. Independente se é MMO ou não, não me interessa. Mas sim que eles entreguem o que tá aí, né? Eu quero ver mais coisa ainda mais pra frente. Bastante atividade dos desenvolvedores. Beleza? Comenta a opinião de vocês. O que vocês acharam? Qual a opinião de vocês? Estão junto comigo nessa? De achar que, ok, mas vamos dar uma guardada, ou vocês estão mega hypados, vão botar fé e vão ficar loucão, vão rasgar a camiseta e falar, gote! Comenta aí, beleza? Tamo junto, gurizada, um forte abraço, valeu, falou!